Crunch é o novo salgadinho sem conservantes, que além de ser uma delícia, tem uma combinação perfeita para o seu dia a dia. Combina com suco, refrigerante, cerveja, é um delicioso aperitivo, até mesmo para assistir sua programação normal. E até aquele filme agradável com a família, nos sabores mandioca, batata doce, mandioquinha, batata tradicional e cará. Exija na Casa do Norte ou num comércio perto de você. Pedidos para revenda? Através do DDD 11 9580 16618, tá? Eu já tô aqui com o meu de batata doce. Olha que delícia. Muito crocante, saboroso e, mais importante, ele é sem conservante. Não deixe de realizar os seus pedidos. Crunch, essa onda pega.